be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days searching for your praise. But is it even there to find? Expectativa do Canarinho, vai Cristiano! E a defesa, a bola tá em jogo ainda na rede pelo lado de fora! A defesa do João Vitor pode ter garantido o título, Carlos! Olha o replay! João Vitor, goleiro também. São Raimundo, campeão da temporada. Do... da Lua, campeão, porra, campeão, aqui, meu irmão, vai sentir tudo na mala aqui, porra, da Lua, tudo na mala aqui, campeão, quantas vezes campeão, da Lua? Vai, agora pode tirar o foto, rapaz.